Opa, como vai, motor? Tudo Fala, bem? e motorista, beleza, mano? Oi, tudo bem? E aí, motor, beleza? Fala, motorista. E aí, motorista, beleza? E aí, motor, beleza? E aí, motor, beleza? Thank you.
ligado. E aí, motor, beleza? Olá, motorista. E aí, motor, beleza?
E aí, motor, beleza? E aí, motorista, beleza? E aí, motorista, suave? E aí, motor, tudo bom? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, motorista, beleza? E aí, motorista, beleza? E aí, motor, tudo bom? Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motora, tudo bem? E aí, amigão, beleza? E aí, motora? Beleza? Qual é, motor? Beleza? Opa, como vai, motor? Tudo bem? Olá, motor. E aí, tudo bem?
passa na radial? Esse ônibus passa na radial? Como vai você, motorista? Tudo bem? Thank you.
beleza? E aí, tudo bom? Oi, motor, tudo bem? E aí, motora, beleza? Como está? Tudo bom? Fala, e motorista, beleza? Fala, motorista! Opa, como vai, motor? Tudo bem? Vou descer, motorista. Ave Maria, bicho velho
churrasco esse final de semana, pode esquecer não, hein? E aí, como você tá? Tudo bom? E aí, motorista, como vai? E aí, motor, beleza? Tranquilo? Beleza? E aí, motor, beleza? E aí, motorista, beleza? Valeu, motorista! E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bem? Fala, motorista! E aí, tudo bem? E aí, motor, tudo bom? Qual é, motor? Beleza? E aí, tudo bem? Olá, motorista. Olá, motorista.
motor. Amigão, beleza? Tranquilo, beleza? Tudo bom? Como está? Tudo bom? Devagar.
Opa, comprou carteira, motorista? Falou!
Ô, motor, tá com a polícia, né? Só pode. Devagar, cara. Thank you.
A gente se vê, falou.